Ontem eu desmontei aqui um cartucho Knock Slug da CBC, cartucho de fábrica. E aqui estão os componentes dele: pólvora, projétil e a bucha. Que vai realizar aqui a pesagem da pólvora e ver o que que a gente obteve. Tará aqui a uma balança. Essas coisas são medidas em gramas, né? Pouco mais de 1 grama, 680 miligramas. Isso aí vai dar. Vamos ver aqui, é uma pólvora muito parecida com a 216 da CBC. Como todo mundo sabe, a CBC não utiliza o material dela para a recarga das suas munições. Então, fica difícil dizer que é essa ou aquela pólvora. Praticamente quase a letra B. De uma pólvora muito parecida com a 216. Aqui, ó. Pesar o balotinho Foster. Seis gramas, 185, né? Um projétil bem leve. Somando-se a bucha, 7 gramas. Sete gramas exatas. Vamos ver o diâmetro dele. Segundo os manuais que existem por aí, a 10,2 gramas, 10,2 milímetros, né? Tá ovalizado, né? Devido à deformação na base. Correto seria medir também a saia dele embaixo, mas está deformada. Pode-se considerar aí 10 milímetros. O que me chamou a atenção
esse balotinho Foster aqui é o grau de amassamento do projeto. Completamente deformada a base dele aqui, ó. Eu confesso que eu não esperava encontrar isso aqui numa munição destinada à caça da CBC. Talvez isso não ocorra naqueles projéteis que vem acompanhado de uma esfera de aço, né? Porque esse aqui, isso aqui num tiro a longa distância, dá uma enorme diferença na trajetória do projétil. Tá bom, isso aqui é o que a gente encontrou aqui no... naquele cartucho que descarregamos ontem, desmontamos ontem, e numa outra oportunidade eu faço retorno a carga dele novamente. Então tá aí. Por hoje é só, até a próxima.